Você não possui autorização de uso desta base. Para ter autorização, baixe no link da descrição a versão original sem vinhetas com certificado de autorização não exclusiva e sucesso. Gostou da base? Leia as regras de uso na descrição e adquira a versão original sem vinhetas com autorização de uso não exclusivo. Não é permitido usar esta base com vinhetas. Assim, leia a descrição e faça a coisa certa. Fala, minha turma, aqui quem tá falando é o cantor Max Elite. Eu sou uma das vozes do Engenharia da Música. Estamos aqui hoje em mais um dia de gravação, bombando, viu? Você compositor, você compositora, não fez sua guia ainda? Venha fazer parte da nossa família, Engenharia da Música. Guia com qualidade, rapidez e preço muito acessível, viu? Venha fazer parte dessa família que o trabalho aqui é garantido e você vai sair satisfeito.